Estamos aqui dizendo para os nossos governantes que nós não iremos ficar calados. E o SINTRN está assim nas ruas. E vamos chamar mais ainda a educação para juntos caminharmos nessa luta. E dizer, senhor prefeito, senhor governador e senhor presidente da República, nenhum direito a menos. Estamos sim, vamos continuar na luta. Estamos nas ruas porque a rua agora é o nosso espaço, é o nosso lugar, é o lugar de luta.